sentido ofensivas, podem criar efetivamente perigo à equipa do Marítimo. Lançamento já executado, bola para a área, corta a defensiva do Marítimo, que tenta já sair para o ataque. Sami está ali na luta com o Luizão, a bola vai para fora. Entretanto, o Luizão a cometer falta sobre Derlei. Jorge Sousa a assinalar livre favorável ao Marítimo. Equipa insular, para já, aguentar-se bem, e também é verdade que não ter, como dizia há pouco o Zé Nuno, não ter de facto muito trabalho face à lentidão de processos com que o Benfica se está a apresentar esta tarde. O que é certo é que o Marítimo lá está a conseguir levar a água ao seu moinho. Benfica no ataque, por intermédio de Bruno Cortes. Deixa já para Gaetan, que volta a aparecer descaído sobre o lado esquerdo. Devolve agora para Matic. Matic para Dioricic. Dioricic para Pireira. E sai já o Marítimo para o ataque por intermédio de Sami. Transição rápida da equipa do Marítimo, bola enviada lá para a direita para Artur. Artur vai cruzar para o Artur da Grandário, corta da cabeça de Garay, a bola já a sobrar para Matic. Matic para Dioricic. Dioricic ultrapassou a linha divisória, levanta a cabeça para o José Sá. Redes do Marítimo faz dois, três batimentos com a bola no relvado, aguardando que os seus companheiros de equipa se adiantem para bater. Acaba por colocar a bola junto à relva e agora sim levantar com o pé direito, longo para o meio terreno do Benfica. Corta Bruno Cortes. Bruno Cortes para Enzo Pérez. Enzo Pérez à procura de alguém. Quem aparece é Dioricic, já no meio terreno do Marítimo. Devolve Enzo Pérez. Está já no enfiamento da Granária Enzo. Devolve a Dioricic novamente para a área. Não se entende com Enzo Pérez e a bola acaba por se perder na defensiva do Marítimo. Mais um lance da Nuno Azevedo em que o ataque do Benfica não conseguiu entender-se da melhor forma. É, pouco consequente, pouca intensidade. Enzo Pérez jogou quando era para receber a triangulação, já não teve capacidade de reação para ir ao encontro dessa bola. Portanto, um futebol muito previsível, mesmo há pouco na intervenção, há pouco de transição da equipa do Benfica. A velocidade que foi imposta não foi muito. E não há jogadores aí. Contraído ali uma lesão muscular numa das coxas e não sabemos se regressará para a segunda parte. Derlei vai encarregar-se da marcação da grande penalidade. O árbitro Jorge Sousa concedeu um minuto de desconto que está a ser cumprido. Benfica pode sofrer aqui o seu primeiro golo no campeonato. Artur Moraes na baliza, Derlei de olhos na bola e no guarda-redes do Benfica. Vai partir para a bola, Derlei, pé direito, golo! Mas não conseguiu evitar. Está feito o primeiro neste Marítimo Benfica. E a equipa do Marítimo, na transformação de uma grande penalidade, a adiantar-se no marcador sobre o final da primeira parte. O Marítimo a conseguir vantagem sobre o Benfica. Vai para o intervalo. José Nuno Azevedo a vencer por uma bola a zero. E há pouco Pedro Azevedo tinha sublinhado isso. Tu já tinhas dito, só no lance de bola parada se poderia descobrir um gol nesta partida. E acabou por aparecer de grande penalidade. O Benfica passa ao largo desta primeira parte, José.
tendo mais bola, sendo mais controlador do jogo, digamos assim, tendo mais iniciativa do que a equipa do Marítimo, mas da forma que o fez, obviamente que passou, como disseste, ao lado desta relativa facilidade a conseguir anular aquilo que é as poucas iniciativas de jogo da equipa do Benfica, a não ser, como disse há pouco, das bolas, lances de bola parada, lances de estratégia, que a equipa do Benfica normalmente é forte, normalmente é muito perigosa, mas até nessas situações a equipa do Marítimo tem também ela bem estudado o Benfica e tem conseguido também resolver os seus problemas. Ao lado de Johnny Rodrigues, jogadores que estão no banco, poderão ser os espalha-brasas para a segunda parte? Poderão ser claramente os jogadores. Ao lado de Johnny é um jogador, se estiver inspirado, é um jogador desequilibrador, é um jogador veloz, que pode efetivamente transformar esta partida da equipa do Benfica. O Rodrigo, pelo aquilo que pode ser a proximidade a Lima e aquilo que poderá envolver na estrutura defensiva do Marítimo, que com dois avançados, com dois jogadores mais perto da sua área, poderá eventualmente poder vir a sentir mais dificuldades. Vimos algumas deambulações de Lima, quando elas aconteceram, pouca presença na área, presença do Rodrigo, juntamente com outros jogadores que estarão por trás dos dois avançados, poderá criar mais situações de finalização e obviamente que esta equipa do Benfica terá forçosamente que o fazer, nomeadamente a intensidade de jogo. Sem intensidade, sem velocidade, não vai conseguir, digamos, abanar esta estrutura defensiva do Marítimo, que é forte. Quatro jogadores, mais Danilo, que raramente sai dali, daquela zona central, bloqueando todo o corredor central da equipa do Marítimo, e depois os quatro homens que são... solta na equipa do Marítimo, porque é obviamente um jogador que tem essas características de transporte de bola, de velocidade, pois aqui Arturo já não é tanto no corredor contrário. Alguma nota final da primeira parte neste Marítimo Benfica, Luís Aresta? A dúvida sobre se Ruben Ferreira estará em condições de regressar para o campeonato. Vamos ver o que nos reserva a segunda parte. Para já, ao intervalo, Marítimo 1, Benfica 0, marcou Derlei, de grande penalidade, já nos descontos do primeiro tempo. Obrigado, Luís Aresta, com essa narração do Marítimo 1, Benfica 0, com o suporte nas imagens televisivas e os comentários em estúdio do treinador José Nuno Azevedo, treinador convidado por Renascença para acompanhar este Marítimo Benfica. Está tudo dito, Óscar, em relação à primeira parte do jogo no Estádio dos Barreiros. Já regressamos para a segunda parte deste encontro. Recordo-lhe que nesta edição de Bola Branca também a Renascença vai levar até assim o relato do Vitória de Setúbal ao Futebol Clube do Porto. O jogo com início às 8 da noite. Agora estamos a 23 minutos das 7. Daqui a breves segundos, uma síntese de notícias com o Paulo Ribeiro Pinto. Mais um problema a resolver. O dia na estrada é um substituto. Em habitações ou em anexos de habitações, portanto, estamos a falar apenas de uma área de gestão. De acordo com a Proteção Civil, a esta hora há 4 incêndios no Parque Natural do Alvão, Conselho de Mondim de Basto, também na localidade de Friante, Conselho de Póvoa de Lanhoso, onde estão a atuar 3 meios aéreos, ainda referência para o fogo Lavra na localidade de Matela, no distrito de Bragança, com 64 operacionais e 2 meios aéreos, e ainda em Valfigueira, no Conselho de Taboaço, distrito de Viseu, com 69 bombeiros e 1 meio aéreo. O Presidente da Câmara do Funchal pediu ajuda ao Governo da República, ao Ministro da Administração Interna, devido aos incêndios dos últimos dias. Miguel Macedo telefonou ao autarca madeirense. Miguel Albuquerque aproveitou para pedir ajuda financeira para os bombeiros e para a Cruz Vermelha. O Sr. Ministro da Amabilidade telefonou ao Sr. Ministro da Administração Interna a perguntar o que é que nós necessitávamos e o que eu sugeria é que se houvesse ainda fontes disponíveis para o apoio às forças de intervenção, designadamente à Cruz Vermelha e aos bombeiros municipais, que essas verbas fossem disponibilizadas, porque, como sabe, nós temos em todas estas intervenções um grande desgaste do nosso material. Nas operações de rescaldo e prevenção, mantêm-se 50 bombeiros. Os fogos na Madeira consumiram 55 hectares, causaram 20 desalojados e destruíram totalmente 11 habitações. Os militares no Egito avisam que o Estado não vai ceder à violência nas ruas. Na primeira declaração, desde o início dos confrontos,
confrontos que causaram mais de 800 mortos, o novo homem forte do regime, o general Abdel Al-Sisi, afirmou que as autoridades não vão permanecer indiferentes perante a destruição do país e as ameaças contra a população. Al-Sisi pediu aos apoiantes do presidente deposto, Mohamed Morsi, que reflitam sobre o que aconteceu nos últimos dias. Confirmada a vitória do espanhol Alejandro Marquez na volta a Portugal em bicicleta, na etapa final em Viseu, o norte-americano Jerome Keogh foi mais rápido, mas Marquez manteve a liderança com menos 4 segundos que o colega Gustavo Veloso. A seguir continua na Renascença para a edição especial de Bola Branca. Obrigado, Paulo Ribeiro Pinto, com as notícias na Renascença. Estamos a 20 minutos das 7, está com a emissão especial de Bola Branca da Renascença a acompanhar este início da Liga Principal do Futebol em Portugal. Já esta tarde, a oportunidade para ouvir aqui o relato do Sporting Arouca, estreia absoluta do Arouca na Primeira Liga, a vitória do Sporting por 5 bolas a 1. Neste momento é um intervalo nos barreiros entre o Marítimo e Benfica. O Marítimo vai vencendo por 1-0. Cada vez mais famosas casas de 20 pontos, que a vossa